Em apenas 3 dias, choveu 75% de tudo que era esperado para o mês de outubro aqui em Londrina. A chuva chegou e chegou com força. Já tivemos 125 milímetros de chuva. O esperado para o mês é 152, então já foi um volume bastante significativo. Essa pode ser uma tendência para esse mês e superar, inclusive, a média histórica? A média histórica é 152, já choveu bastante e há uma tendência dessa primeira quinzena do mês de outubro ficar bastante chuvosa, vai ter vários períodos de chuva. Então, sim, há uma grande chance de superar a média do mês ou ficar bem próxima da média do mês já nesses primeiros 15 dias do mês. Isso já traz uma tranquilidade para a agricultura e para os reservatórios? Bastante, principalmente para a agricultura, que precisa muito dessa chuva para implementar a próxima safra de verão, do milho, do soja. Enfim, para a agricultura é extremamente importante essa chuva nesse momento. E para os mananciais hídricos também, é muito importante, já vai dar uma boa aliviada na questão dessa seca, que teve muito baixo os níveis dos rios, dos lagos, reservatórios. Então, essa é uma grande ajuda para a agricultura e para os rios e lagos.